Let's stand and pray. Levantemo-nos para orar. Amen. Father, we come before you in the name of Jesus, and we are thankful for another opportunity to get together, to learn from you, to worship you, to sing songs to you, to listen to your word we preached. Father, we thank you because you brought us together through the blood of Christ, our Lord. We thank you because the Holy Spirit that dwells in us brings us to a life of worship. Father, may this day and every day that we come together, may they be days that we glorify you. Father, draw us close to you. We need you, Lord. Show us the big need that we have, the great need that we have from the need of the Holy Spirit. Father, as today we go through your word, help us to understand the sacrifice of your Son and how the blood shed changed our lives. Father, we worship you in Jesus' name. Amen. Senhor Deus, nesta tarde, quando nos reunimos diante da Tua presença, te pedimos, ó Pai, que Tu possas trabalhar em nossas vidas e cada vez que nos reunimos possamos celebrar, glorificar e adorar o Teu santo e soberano nome, um nome que é sobre todo o nome. Pai, à medida que formos à Tua palavra hoje, ajuda-nos a perceber o sacrifício do Teu Filho e como o Seu sangue vertido nos transformou. Ó meu Deus, opera em nós, te pedimos, tem misericórdia de nossa pequenez, de nossas limitações. Livra-nos, ó Pai, de todo o mal e purifica-nos, te pedimos. A Ti, Senhor, nós queremos dar honra, glória, louvor e adoração hoje e sempre. Só o Senhor é Deus, digno de toda a bondade, digno de toda a honra, digno de toda a glória. Senhor, te bendizemos e te oramos em nome de Jesus. Amém. Still standing, let's read God's Word. Ainda de pé, vamos ler a palavra de Deus, do Senhor. Romans 5, verse 8. Romanos 5, versículo 8. Romans 5, verse 8. Romanos 5, 8. And the Word of God says, e a palavra do Senhor diz, but God commanded His love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. E a palavra do Senhor diz, mas Deus prova o seu amor para conosco em que Cristo morreu por nós, sendo nós ainda pecadores. You may be seated, você pode sentar. As today we go to God's word, we're going to be putting our attention on Romans 5, verses 6 to 9. E como hoje ao irmos à palavra de Deus, vamos colocar a nossa atenção em Romanos 5, versículos 6 a 9. And the message is on Christ died for the ungodly. E o tema da mensagem é Cristo morreu pelos ímpios. And that's what we have in common in this room. E é isso que nós temos em comum nesta sala. It's that the fact that we were ungodly. E esse é o ponto comum que nós temos, nos que estamos reunidos nesta sala, é o facto de que todos em determinado tempo fomos ímpios. And Christ died for those that are in Christ now, while they were still sinners. E Cristo morreu por nós, por aqueles que estão em Cristo hoje, enquanto ainda eram pecadores. So we're gonna meditate and put our attention in that fact, which is so important to understand the redemption and the glory of Christ in redemption. Então nós vamos ficar atentos e vamos perceber a importância que esse facto tem para a nossa redenção e a importância que em Cristo nós, sendo redimidos, vivemos e temos a glória de Deus refletida em nossa salvação. But before we go to God's word, we're going to sing to the Lord. E ainda antes de irmos à palavra de Deus, nós vamos cantar para o Senhor. And we're going to sing with joy, because He's our Savior. E nós vamos cantar então com alegria, porque Ele é o nosso Salvador. He's our Lord. Ele é o nosso Senhor. And it's because of Him that we are here, we're gathering today. E é por causa dEle que nós nos reunimos aqui hoje. Because He is God. Porque Ele é Deus. Let's sing to the Lord. Cantemos então para o Senhor.
Praises to the Lord of Lords and King of Kings. Louvado, adoração ao Senhor dos Senhores e ao Rei dos Reis. There was a beautiful selection of hymns for today. Foi uma seleção muito bonita de hinos para hoje. And it's all to do with the message. Tem tudo a ver com a mensagem. We are in the Book of Romans. Nós estamos no livro de Romanos. And it's such a great writings on soteriology, e é um grande escrito, um grande compêndio escrito de soteriologia, and that's most what we sing today. Foi mais ou menos quase sobre isso que nós cantamos hoje. And we sing that the Lord should be exalted. E nós cantamos que o Senhor deve ser exaltado. And it's very important that we understand, brothers and sisters, that when we talk about our salvation, and that's the greatest work of God, and if God is exalting all his works, he must be extremely exalted in our salvation. É muito importante, irmãos e irmãs, que nós possamos entender que se o maior ato de Deus é a salvação do ser humano, e se ele é exaltado em todas as suas obras, muito mais abundantemente ele será exaltado na salvação das nossas almas. So please keep that in your mind always. Então, por favor, mantenha isso em sua mente sempre. The greatest work of God is salvation. A maior obra de Deus é a salvação. And if he saved you for his glory, se ele te salvou para a sua glória, he must be exalted in your life. Ele tem que ser exaltado em tua vida. Then we sing, we also sing a hymn or a song. Talvez cantamos um hino ou uma canção. That I'm going to bring what the Portuguese version says, and then I'm going to bring it to English because it's a little different in English. E eu vou trazer o que a versão diz em português e vou trazê-la para inglês porque é ligeiramente diferente em inglês. And I think the Portuguese version brings everything that is all about the message. E eu acho que a versão portuguesa está tudo sobre a mensagem. So I think it's important for us to remember those words. Então eu acho que é importante para nós lembrarmos essas palavras. Quando eu penso que o Senhor me tomou para si sem eu merecer. And it says this: when I think that the Lord took me to him that I did not deserve, and I didn't deserve it. Então, quando eu penso que o Senhor me tomou para si sem eu merecer, I shout to the Lord. Então, quando eu... Now I mix both, right? Agora misturei as duas línguas, não foi? So when I think that the Lord took me to him and I did not deserve, I shout to the Lord. Então, quando eu penso que o Senhor me chamou para si e eu não merecia, então eu clamo alto, grito alto o nome dele. So may this be in our minds when we go to the text. And then, of course, the last one that it says, I surrender. E aquele último hino que nós cantamos, que é tudo entrego, eu me entrego. May that be also what's in our hearts today. Que isso também seja o que está no nosso coração hoje. I have a great joy preaching in Romans. Eu tenho um grande prazer pregar em Romanos. It is hard, very hard. É difícil, muito difícil. This week we spend most of the week in Montclair, in the construction. Esta semana nós passamos a maior parte da nossa semana lá na construção. There was a time our brother an elder Marcio asked me, it's easier to preach in Romans. He made a joke about it, right? E a uma dada altura dos trabalhos lá esta semana em Mount Clare, o presbítero Márcio disse assim para mim, é mais fácil pregar em Romanos, não é? Of course he was joking, claro que ele estava a brincar. But let me tell you, I have a great joy working in the construction. Eu vou dizer a verdade, eu tenho um grande prazer lá trabalhar na obra. But I do have a great joy preaching in Romans. Mas sim, eu tenho um prazer maior pregar em Romanos. But also it's a lot harder. Mas também é muito mais difícil. It's no room for mistakes. Não há espaço para erros. When I'm working in the construction there with our elder Marcio,
I know if I make a mistake, he's going to fix it. E eu, quando estou lá a trabalhar na obra lá no Monte Clare, eu sei que se eu fizer um erro, o presbítero Márcio vai atrás, vai arranjar. Because that's what he does, que é isso que ele faz, né? He tries to fix all the mistakes that we make there. Ele tenta arranjar todos os erros que a gente faz lá. But if I cannot make a mistake before the Lord preaching His word, mas eu não quero cometer um único erro diante do Senhor a pregar a sua palavra, especialmente when it's about soteriology, especialmente quando é sobre a soteriologia. When it's about the message of salvation, especialmente quando é sobre a mensagem da salvação. I know God is sovereign. Eu sei que Deus é soberano. I know He is in control of the message. Eu sei que está no controle da mensagem. I know I'm preaching His word. Eu sei que estou a pregar a sua palavra. But it's such a great weight in my shoulders. Mas há um peso tão grande nos meus ombros. And it's, but on the same time, it's a great joy. Mas também no mesmo tempo é uma grande alegria. Because I'm talking about what Christ did for me in my place. Mas também é uma grande alegria porque eu estou a falar do que é que Cristo fez por mim no meu lugar. And may all the glory and honor go to Him. E que toda a honra e glória seja para Ele. Today is verses 6 to 9. Hoje é o versículo 6 a 9. And I don't know if you notice, but as soon as we reach chapter 5, I've been giving very short groups of verses every Lord's Day. Não sei se você reparou, mas desde que chegamos ao capítulo 5 de Romanos, eu tenho pregado pequenas porções, poucos versículos de cada vez no dia do Senhor. Because it's so much for us to understand. Porque é tanto para nós entendermos. It's so rich, é tão rico. And I challenge you, if you haven't read the book of Romans recently, please do so. E eu quero desafiar, se você não tem lido o livro de Romanos agora recentemente, por favor, façam. Read one more time, leia mais uma vez. It's so great, é tão grandioso. So verses 6 to 9, please, as you find, stand. E versículos então 6 a 9, à medida que você contar, por favor, fique de pé. Romans 5, 6 to 9. Romanos 5, versículos 6 a 9. I'm going to use the, in Portuguese, ARC, and in English, King James. E eu vou usar em português, Almeida Revista e Corrigida, em inglês, a King James. So there says the word of God. Então assim diz a palavra do Senhor. For when we were yet without strength, in due time, Christ died for the ungodly. For scarcely for a righteous man will one die, yet peradventure for a good man some would even dare to die. But God commanded His love towards us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Much more then, being now justified by His blood, we shall be saved from wrath through Him. Porque Cristo, estando nós ainda fracos, morreu a seu tempo pelos ímpios. Porque apenas alguém morrerá por um justo, pois poderá ser que pelo bom alguém ouse morrer. Mas Deus prova o seu amor para conosco em que Cristo morreu por nós, sendo nós ainda pecadores. Logo, muito mais agora, sendo justificados pelo seu sangue, seremos por ele salvos da ira. Let's pray, oremos. Father, we come before you on a very humble position. Senhor, nós vimos diante de ti numa posição muito humilde. This text is so rich. Este texto é tão rico. And we depend so much on the Holy Spirit. E nós dependemos tanto do Espírito Santo. So we may understand it, da forma que possamos entender. Please, Lord, work in our lives on a supernatural way. Senhor, por favor, trabalhe nas nossas vidas de uma forma sobrenatural. So this text will change us, da forma que este texto nos transforma. In Jesus' name we pray. Amen. Em nome de Jesus, oramos. Amém. You may be seated. Você pode sentar. Verses 6 through 9, versículos 6 a 9. And we start... starting by saying that the theme of the message, as I said before, is Christ died
for the ungodly. E como nós dissemos antes, o tema da nossa mensagem, começando por dizer isso, é Cristo morreu pelos ímpios. Why is that important? Porque é que isso é importante? Why is that important for us to understand that when Christ died, He died for the ones that did not deserve it? Porque é que é importante nós entendermos e pensarmos que Jesus Cristo morreu, e quando Ele morreu por aqueles que não mereciam, por aqueles que eram ímpios. It is important for us to understand that we do not deserve salvation. É importante para nós percebermos que nós não merecíamos a salvação. Why is that important? Porque é que isso é importante? Why is that necessary? Porque é que isso é necessário? Because we have a hard time to take things for free. Porque na verdade nós temos uma grande dificuldade em ter coisas de graça. We used to say, if it's free, give me three. Nós costumamos dizer, em inglês tem uma piada que é, se é de graça, dá-me três, não é? If it's free, give me three. Não é? Se é de graça, dá-me três. But the truth of the matter, is that we don't want things for free. Na verdade, a gente não quer coisas de graça. We want to accomplish things. Nós queremos alcançar coisas. Do you want them to be on the easy way? Yes, that's true. Nós queremos as coisas de maneira fácil? Sim, claro que é verdade. But we want to earn them somehow. Mas nós queremos ganhá-las, ter direito a elas de alguma maneira. We love a big paycheck, but we want to get something for it. Do something for it. Nós queremos um grande pagamento, um grande salário. Mas nós queremos fazer alguma coisa por isso. We want to bring him home and say, I sweat for this. Nós queremos trazê-lo para casa e dizer assim, eu suei por isto. I work, now I have my things. Eu trabalhei, agora tenho as minhas coisas. Generally speaking, nobody wants clearly everything for free. They want an excuse to have things. Na verdade, ninguém quer nada de graça. Nós queremos uma desculpa para ter coisas. Maybe we want to be very smart and get some things, but then again, it's because you are very smart. Talvez você é muito esperto e quer ter coisas para a sua esperteza, mas outra vez, você quer tê-las porque você foi esperto. It's not exactly free stuff. Não é, na verdade, coisas de graça. Nós, we want to have some mérito. We want to earn them. Nós queremos ter mérito. We want to have as a result of something. Nós queremos ter como resultado de alguma coisa. When it goes to salvation, that doesn't exist. Quando chega à salvação, isso não existe. God did not save your soul because there was something good on you. Deus não salvou a tua alma porque havia alguma coisa boa em ti. And why is that important? Porque é que isso é importante? And let me tell you, this is the most hard truth for us to understand. E deixe-me dizer, isto é verdade, na verdade é o assunto mais difícil para nós entendermos. It is the hardest truth in the scripture. É a verdade mais difícil nas escrituras. And if you look to church history, se você olhar na história da igreja, this truth had been debated and had been pushed back multiple times. E se você olhar na história da igreja, esta verdade ela tem sido debatida e tem sido até refutada diversas vezes. Times to times, men get up and they start preaching a different gospel. De tempos a tempos, homens têm levantado e pregado um evangelho diferente. That is by grace, but not just by grace. Que é pela graça, mas não é só pela graça. It's the by grace plus. É pela graça mais qualquer coisa. They always add a work. Eles sempre acrescentam um trabalho, uma obra. So that makes me feel a little better. E assim me faz sentir um pouco melhor. If you do a part of something and somebody else does the rest, it makes you feel good about yourself. Se você fizer uma coisa e outra pessoa fizer o resto, você sente-se bem com isso. Well, it was not just a gift. No, afinal, não foi somente uma oferta. It's a result of something. Foi o resultado de alguma coisa. But that doesn't work for salvation. Mas isso não funciona para a salvação. Why is this important? Porque é que isto é importante? Well, maybe God did something and I did something else. Or I add something to it. Talvez Deus fez alguma coisa e eu também fiz a minha parte e acrescentei alguma coisa a isso. Why that's dangerous? Porque é que isso é perigoso? What is the problem with that? Qual é o problema com isso? Maybe God saved me because He could tell that I will become a pastor one day. Talvez Deus salvou a minha alma porque Ele podia saber que um dia me tornou um pastor.
Let me tell you, that's not why he saved me. Deixa-me dizer, não é por isso que ele me salvou. I was incapable for being to be a pastor. Eu era incapaz de ser um pastor. I was incapable to do something that pleased God. Eu era incapaz de fazer alguma coisa que agradasse a Deus. Why it is important? Por que isso é importante? For a lot of people, that's a matter of opinion. Para muitas pessoas, isso é uma mera opinião. Well, you want to believe that way? It's okay. Queres acreditar dessa forma? É okay. Let me tell you, for me, and for the Scripture, and for Paul, deixa-me dizer uma coisa para mim, para as Escrituras e para Paulo, that was extremely important. Isso é extremamente importante. Because it starts by saying on this part of the text, porque ele começa a dizer nesta parte do texto, this, isto. Because Christ died for the ungodly. E ele começa por dizer assim, Cristo morreu pelos ímpios. And then he keeps going and he says, e ele depois continua a dizer, a falar e diz, because maybe for, verse 7, versículo 7, maybe for someone that was already good, maybe someone will die. E ele depois começa a dizer assim, talvez, porque se alguém já fosse bom, talvez alguém ousasse morrer. Understand this, entenda isto. In the history, na história, there was people that died because of other people. Na nossa história, você vai encontrar pessoas que morreram por causa de outras pessoas. They died because of a good cause. Eles morreram por uma boa causa. They died to defend others. Eles morreram para defender outros. But those people, they were in a position, they somehow, there was something to do about that person. Mas essas pessoas estavam numa posição que de alguma maneira havia alguma coisa a fazer por elas. When Jesus died for the believers, quando Jesus morreu pelos salvos, they were ungodly, e eles eram ímpios. There was nothing good on them, não havia nada de bom neles. When Jesus died for me, I was condemned by my sins. Quando Jesus morreu por mim, eu estava condenado aos meus pecados. Even though I wasn't even born, ainda que eu não tinha nem nascido. Because for God's salvation, there is no time. Porque para Deus a salvação não tem tempo. When he died, quando ele morreu, he was already dying in my place. Quando ele morreu lá atrás, eu já estava a morrer no meu lugar. But it was nothing good, mas não tinha nada de bom. It was nothing that he could tell, you know, he deserves. Não havia nada que ele fez que ele olhasse assim, ele merecia. I should do this for him, eu devia fazer isto por ele. I was a sinner, eu era pecador. My whole life was about to be against God. Toda a minha vida era para ser contra Deus. And then on verse 8, in versículo 8, he says he proves his love to us. In versículo 8, diz ele prova o seu amor para conosco. Then Christ died while we were still sinners. E depois no versículo 8 Paulo diz, e porque Cristo prova o seu amor para conosco, porque ele morreu quando nós ainda éramos pecadores. Please understand this, in salvation time, por favor entenda isto, no tempo da salvação, na dimensão da salvação, Cristo morreu while you were still a sinner. Cristo morreu quando você ainda era pecador. And on verse 8, on verse 9 says, and let me read the in English. Much more than being now justified by his blood, we shall be saved from wrath through him. E no versículo 9 diz assim, logo muito mais sendo justificados pelo seu sangue, seremos por ele salvos da ira. Note that Jesus shed his blood, que Jesus derramou o seu sangue, so you may be saved from the wrath that was about to come.
Entenda que Jesus verteu o seu sangue para que você fosse livre da condenação que estava para vir. The wrath of God that you deserved. A ira de Deus que você merecia. And on that position, e nessa posição, when you deserve God's wrath, e que você merecia a ira de Deus, Christ died in your place. Jesus morreu no teu lugar. If you are a believer, se você é um Cristo, se você é um salvo. Why did he do so? Por que que ele fez tal coisa? Why will he die in my place if I'm the one who deserves to die? Por que que ele morreu no meu lugar se era eu que merecia morrer? Why? Por quê? Did you ever receive the gift and you said, why are you giving me this? Você já recebeu alguma presente, alguma oferta e você perguntou, por que você me está a dar isso? And the person at least is going to say, e a pessoa pelo menos vai dizer, because I like you, porque eu gosto de ti. Because you did something that pleases me, porque você fez alguma coisa que me deu prazer, que me satisfez. When Christ died for us, quando Cristo morreu por nós, there was nothing in us, não havia nada em nós. But he loves us, but ele nos amou, so he died in our place. Então ele morreu no nosso lugar. I think there is a lot of misconceptions about God's love. Na verdade, eu acho que há muitos maus conceitos sobre o amor de Deus. That we speak about God's love very easy. Nós falamos do amor de Deus assim muito fácil. We compare to so many silly things. Nós comparamos com coisas muito banais. We compare God's love toward us with things on life that just happen. Nós comparamos o amor de Deus a coisas da vida assim que simplesmente acontecem. We go out and we start saying everybody, Jesus loves you, Jesus loves you. Nós saímos para fora e começamos a dizer, Jesus te ama, Jesus te ama. As that would be a good sign, como se isso seria um bom sinal. Well, it is, God's love is wonderful. Sim, é verdade, o amor de Deus é maravilhoso, but understand this, mas entenda isto. The love of God is something that when you experience, it changes you. Mas compreenda uma coisa, o amor de Deus é algo que quando você recebe, ele te muda. It's so different than any other love. É tão diferente de qualquer outro amor. You know, in our language, both English and Portuguese, sabe que na nossa língua, tanto inglês e português, we have the word love for multiple things. Nós temos uma palavra amor para múltiplas coisas. I can say, eu posso dizer, I love my wife, eu amo a minha esposa, as I say, I love my kids. Como eu digo, eu amo os meus filhos. And I can tell a brother in Christ, I love you in Christ. Eu posso dizer a um irmão em Cristo, eu te amo em Cristo. And I even can say, I love my car. Eu até posso dizer, eu amo o meu carro. You know, in the biblical language, there is no, it's not the same. Na linguagem bíblica, no original, não é a mesma palavra. It is so different, é tão diferente. God's love toward us. It's supernatural. O amor de Deus por nós é sobrenatural. It's a love. It's an unconditional love. É um amor incondicional. The ones that he loved, aquele que ele amou, they did not deserve. Eles não mereciam. And they were going to hell. E eles iriam para o inferno. So he chose to die for them. Então ele escolheu morrer por eles. If you were going... I'm not sure if I brought this illustration last week, but if I did, forgive me. Eu não me lembro se eu trouxe esta ilustração a semana passada, mas se eu trouxe, me perdoem. You heard about the expression, I'm sure you did, and again, I may have done this last week, I don't remember. E outra vez, eu talvez tenha feito esta semana, mas talvez eu não me lembro. Mas você conhece a expressão? The man in the middle cross told me I could come. A expressão, o homem da cruz do meio disse-me que eu podia vir. Did I do this example last week? I don't think so, right? No, I did not. Great. I was talking to somebody else and I know I did. Eu estava a falar com outra pessoa e eu sei que eu usei este exemplo esta semana. Alistair Berg, many of you know him. O Alistair Berg, muitos de vocês conhecem. He has a short, is a very short part of a message. I published on Facebook not too long ago. Ele tem uma parte muito breve de uma mensagem. Eu publiquei no Facebook não há muito tempo atrás.
And I have a my wife bought for me for Easter last year. Minha esposa comprou para mim para a Páscoa o ano passado. A piece of wood that says, uma pedacinho de madeira que diz, "The man in the middle cross told me I could come." Que diz, o homem da cruz do meio disse-me que eu podia vir. And obviously it's a reference of what happened on the cross. E é claro que é uma referência no que aconteceu na cruz. That Jesus had been crucified and is one man in one side and the other man on the other side. Em que Jesus está a ser crucificado e tem um homem do lado e um homem do outro. And one of them was a blasphemer. E um deles era um blasfemo. And the other one said, e o outro disse, "Don't you understand that we are on this, this condemnation, but he did not deserve it?" E ele disse assim, o outro disse assim, "Tu não percebes que nós estamos nesta condenação, mas este nada mereceu?" And what Jesus responded to him, e o que é que Jesus respondeu? "You will be with me in paradise today." E Jesus respondeu, tu estarás comigo hoje no paraíso. Now, I want you to think about this man getting to heaven. E você quer que você pense neste homem a chegar ao céu. And I'm not even discussing the circumstance, the eschatology, if he's there now or he's going to be there one day. Eu não estou nem a discutir a escatologia, se ele está lá agora ou se vai lá chegar um dia. I don't want to go that way. Eu não quero ir por aí. We're going to leave that for the Wednesday. We're going to go back to eschatology. Nós deixaremos isso para as quartas-feiras quando voltamos ao estudo escatológico. Now he gets to heaven. And agora ele chega ao céu. And Alistair Berg said this. E o Alistair Berg diz isto. So when he gets to heaven, então quando ele chega ao céu, somebody asks him, alguém lhe pergunta, "What's your denomination?" Ele pergunta assim, qual é a tua denominação? And he's going to answer, "What is the denomination?" Ele vai perguntar, o que é uma denominação? So what is your creed? Então qual é o teu credo, a tua crença? E ele vai dizer, "I don't have one." Ele vai dizer, eu não tenho uma. So what was the Bible verse that touched your life? Ele vai dizer, qual é o versículo bíblico que tocou a tua vida? He's going to say, I never read the scripture. Ele vai dizer, eu nunca li a Bíblia. So they're going to ask him, so why are you here? Então perguntou-lhe a ele, por que tu estás aqui? Please understand, this is an illustration. Por favor, entenda, isto é uma ilustração. And the answer of this man will be, e a resposta deste homem será, only this, somente isto. The man in the middle cross told me I could come. E a resposta deste homem será simplesmente, o homem da cruz do meio disse-me que eu poderia vir. And the gates of heaven will open. E as portas do céu se abrirão. And this man will walk. Este homem entrará. Because it's not by works. Mas porque não é por palavras. Não, por obras. But it's because of the word of Jesus through him, to him. Mas é pela palavra de Jesus para ele. This man in the cross. Este homem na cruz. He missed so much. Ele perdeu muito. He wasn't able to have a life to testify of Jesus. Ele foi impedido de ter uma vida que testificasse de Jesus. He could not live no longer for God's glory. Ele não pôde viver mais para a glória de Deus. But the man in the middle cross, mas o homem da cruz do meio, Jesus Cristo, told him to go. Disse-lhe para ele ir. So he went and he got saved. Então ele foi salvo. It's not by works, brothers and sisters. Não é pelas obras, irmãos e irmãs. It's by faith and faith alone, in Christ and Christ alone. É pela fé, somente em Cristo. It's by grace, é pela graça. You did earn, você não mereceu. This man in the cross is an example of someone that did not deserve and was nothing that we're going to do after that. That will make him worthy. Este homem na cruz é um exemplo claro de que não é por alguma coisa que ele tenha feito, nem alguma coisa que ele faria depois que o tornaria digno. Because guess what? He's going to die for a few hours. Porque acredite nisto, ele vai morrer daqui a umas horas. You may think, você pode pensar, that God saved you because what you're doing today on his kingdom, that's a lie. Você pode pensar que Deus te salvou pelo que estás a fazer hoje na sua obra. Isso é uma mentira. God saved you and even gave you an opportunity to live for His glory. Deus te salvou e ainda te está a dar hoje uma oportunidade para viveres para a sua glória. That's a privilege that the man on the cross did not have. Esse é um privilégio que o homem da cruz não teve. No, God did not save me because he find out that I will be a pastor. Não, Deus não me salvou porque ele descobriu que eu iria ser um pastor. This is a privilege. Isso é um privilégio. That is something else. Isto é uma coisa mais.
I take it seriously. It's hard. Eu levo a sério. É pesada. But it's joyful. Mas é gloriosa. It's glorious too. It's joyous and glorious. É gloriosa joyfully, gozosa, prazerosa. The man in the middle cross, o homem da cruz no meio. If he told you, se ele já te disse, you can go, you can come, você pode ir. And you should go, so you go. And you will go, e você irá. Because if he commands, you have no way to say no. Porque se ele te comanda, não há forma de dizer que não. God commanded his love toward us. Deus nos revela assim o seu amor para conosco. That when Christ died for us, quando Cristo morreu por nós, we were still sinners. Nós ainda éramos pecadores. Now, back to my question in the beginning. Agora volto à minha pergunta no início. Why is this important? Why am I spending my time in the pulpit going over and over and over this? Mas outra vez, mas porquê que isso é importante? Porquê que eu estou a gastar o meu tempo no púlpito? Espera, volta outra vez disto. Why this matters? Porquê que isto importa? And you know the answer, don't you? E você já sabe a resposta, não sabe? For the glory of the cross be of Christ alone. Para que a glória de Cristo, da cruz, seja somente de Cristo. Do not steal God's glory from the cross. Don't steal it from no place else, but don't steal it from the cross. Não rouba a glória de Deus de lado nenhum, mas muito menos da cruz. That's the greatest work of God. Essa é a maior obra de Deus. That's He showing His love for us. Essa é a mostra do seu amor para nós. And there is so many people trying to steal God's glory from the cross, taking over some of it. Há tanta gente a roubar a glória de Deus da cruz, tomando posse de parte dela. Oh, Jesus saved me, but I did this. Jesus salvou, mas eu fiz isto. Jesus saved me, but I did that. Jesus salvou, mas eu fiz aquilo. No. He saved you when you have done nothing. Ele te salvou quando você não tinha feito nada. The only thing that you have done was offend Him and turn yourself an abomination against Him. A única coisa que você tinha feito até então era ter sido uma abominação contra Deus. And that's how He saved us. Que você sabe que nos salvou. Yes, it's for free. Sim, é de graça. Yes, you have nothing to do with that. Sim, você não tem nada a ver com isso. You didn't deserve it. Você não merecia. You're not worthy. Você não é merecedor. Não tem mérito. For all the glory and honor belongs to the Lord. Então toda a honra e glória pertence ao Senhor. When we get to heaven, brothers and sisters, quando nós chegamos ao céu, irmãos e irmãs, and they're going to ask you, e te perguntam, if they will ask you, this is another illustration, please. E se te perguntarem, por favor, outra ilustração, please don't say that the pastor said that there is going to be a questionnaire when we get to heaven. Por favor, não vá para aí dizer que o pastor disse que tem um questionário quando chegar ao céu. But if you get to heaven, se você chegasse ao céu, and somebody will ask you, e alguém lhe perguntasse, what are you doing here? O que você está a fazer aqui? You are different from the man of the cross, aren't you? Você é diferente do homem da cruz, não é? You have a history. Você tem uma história as a believer, como um cristão. Maybe you were raised as a believer. Talvez você foi criado como um crente. Maybe you heard all the Sunday school stories. Talvez você ouviu todas as histórias de comunical. Maybe you never missed a Lord's Day in church. Talvez você nunca perdeu um dia do Senhor na igreja. Maybe you were always on fire to evangelism. Talvez você estava sempre no fervor para o evangelismo. Maybe you were a musician. Talvez você era um músico. Maybe you were in charge of the coffee. Talvez você estava encarregue do café. Maybe you were the one who cleaned the church. Talvez você o que limpava a igreja. And if you get all of that together, se você conseguisse reunir todas elas, you can get everything there, all of those, se você conseguisse reunir em si próprio elas todas. And you get to heaven, você chegasse ao céu. And they say, why should I let you come? E ele perguntasse, por que eu te devia deixar entrar? And you start describing, e você começasse a descrever, the gates of heaven will close to you. Os portas do céu se fechariam para ti. Because you did not know who Jesus is. Porque você não sabia quem Jesus é.
You are confused. Você estava confuso. It's not that you're confused in your soteriology or in your theology, generally speaking. Não porque você está confuso na sua soteriologia, na sua teologia em geral. It's because you don't know the person of Jesus Christ if you answer this. É porque você não conhece a pessoa de Jesus Cristo se você responder isto. So when you get to heaven, então você chegar ao céu. And if you look to Jesus, você olhará para Jesus. And they say, why should I let you come? E se alguém lhe dissesse, por que eu te deveria deixar entrar? And your answer will be, a sua resposta será, because of him, por causa dele. He is the way, the truth, and the life. Ele é o caminho, a verdade e a vida. And the ones that believe in him, they shall be saved. E aquele que nele crê será salvo. And all the glory and honor in heaven, e toda a glória e a honra no céu, will belong to the Lord forever. Pertencerá ao Senhor para sempre. Because he is the one who did the great work of salvation. Porque ele é aquele que fez a grande obra da salvação. And he is no one else. E não há mais ninguém that deserves any glory. Que receba outra glória. Or that deserves anything else. Ou que mereça alguma coisa mais. He is the Lord. E ele é o Senhor. And he saved us, e ele nos salvou. We belong to him, nós pertencemos a ele. And that's what salvation is all about. E é isso que é a salvação. It's the fact that we belong to him, é o facto de nós pertencemos a ele. And all the glory and the honor go to him, e toda a glória e honra vai para ele. He saved us, e ele nos salvou. Because he chose so, porque ele assim escolheu. He died because he chose so. Ele morreu porque ele assim escolheu. He didn't look down and said, oh, yeah, I think that's a shot there. Ele não olhou lá debaixo e disse, ah, está ali um bom partido. No, he did not do that. He was nothing. Não tinha nada disso, não havia nada. He looked to a bunch of sinners. Ele olhou para um monte de pecadores. With his wrath ready to be sent over. Com a sua ira pronta para ser despejada. And Christ stood in the middle. E Cristo se pôs no meio. And he said, took it on me. E ele disse, põe sobre mim. Because I want to save those. Porque eu quero salvar esses. That's why he's worthy. É por isso que ele é merecedor. Any gospel. I'm very clear when I'm going to say, please pay attention to this. Por favor, eu quero ser bem claro no que eu vou dizer. Tome atenção nisso. Any gospel, qualquer evangelho, that mixed works with faith, is no gospel at all. Qualquer evangelho que vai misturar obras com fé não é evangelho qualquer. Não é evangelho de uma forma nenhuma. Salvation is by grace and grace alone. Salvação é somente pela graça. É pela graça e somente pela graça. It is all in Christ alone. É em Cristo somente. And it's through faith alone. E é pela fé somente. And it's no works whatsoever. E não há obras de qualquer jeito. Otherwise, the glory it's built there's no longer to the Lord. De outra forma, a glória não é para o Senhor. To him be the glory and the honor forever and ever. Amen. A ele seja a glória e a honra para sempre e sempre. Amém. Let's stand and pray. Levantemos-nos e oremos. Aleluia. Ó Deus, aleluia, glória e honra sejam dadas somente a ti. Aleluia, Senhor Deus, a honra e a glória pertencem somente a ti, Senhor, pois só tu és Deus. You have saved us, Lord, and it's not by works. Tu nos salvaste, Senhor, e não foi por obras. So all the glory belongs to you alone, então toda a glória pertence somente a ti. Thank you, Lord, for saving us. Obrigado, Senhor, porque nos salvastes. Thank you, Lord, because you redeemed us with your own blood. Obrigado, Senhor, porque nos redimiste com o teu próprio sangue. Father, forgive us. Senhor, perdoa-nos. When we took some of the glory, quando nós tiramos alguma dessa glória, don't let us ever do it again. Não deixe-nos jamais fazer isso. The glory, the salvation belongs to the Lord. A salvação pertence ao Senhor. Only you are God, só tu és Deus. Father, we ask you
Senhor, nós te pedimos, for all those ones that are listening to this message, or all someday will listen, para todos aqueles que estão a ouvir esta mensagem ou que algum dia ouvirão, you may save them too, que tu os possas salvar também. Have mercy, Lord, of the souls. Tenha misericórdia das almas. As you had mercy on us. Assim como tiveste misericórdia de nós. As we did not deserve, they don't deserve either. Como nós não merecemos, eles não merecíamos, eles também não merecem. But you can save. Mas tu podes salvar. All the glory and honor to you, Lord. Amen. Toda a honra e glória para ti. Amém. So, the love of Christ, through the work of the Spirit in us, be with us forever. Então que o amor de Deus, operado pelo Espírito Santo em nós, seja conosco para sempre. Amém. You may be seated. Você pode sentar.